Nessa segunda-feira, eu converso com um dos políticos mais prestigiados do Nordeste, que foi vereador na sua cidade, prefeito, depois foi deputado estadual, governador do estado, e agora coloca o seu nome à disposição do Partido Socialista Brasileiro e se candidata mais uma vez à prefeitura de João Pessoa. Eu converso com o ex-governador Ricardo Coutinho. Boa noite, Ricardo. Boa noite, Haddad. Um prazer enorme voltar a revê-lo, mesmo que seja virtualmente, mas é muito bom te reencontrar. Bom também, Ricardo. Eu vou, enfim, nós estamos aí começando uma campanha. Você corajosamente coloca teu nome num contexto em que o país precisa tanto da experiência de figuras como você. Eu acompanhei a tua trajetória política como ministro, como prefeito, sei bem a tua capacidade de gestão e de realização, conheço bem. Você tem o apreço e o respeito de todo o campo progressista brasileiro. Eu queria começar te perguntando, até provocativamente, você que já foi do PT e hoje está no PSB, e para nossa alegria, os dois partidos estão reunidos em torno da sua candidatura, eu queria que você colocasse algumas reflexões sobre essa necessidade do campo progressista realmente solidificar, né, as pontes que nos unem, né, e que são tão mais importantes no cenário atual do que eventuais divergências que possamos ter tido no passado. Então, a importância da tua candidatura em João Pessoa com a reunião de uma parte dos partidos progressistas. Queria que você falasse um pouco da tua trajetória política, que começa no PT, se eu não estou enganado, hoje você está no PSB, coligado com o PT. Então, queria que você falasse um pouco dessa conjuntura e dos nossos desafios militantes, por assim dizer. Eu acho que a política no mundo, mas no Brasil, tem ficado muito esquisita, né? Os desafios que a gente tinha anteriormente eram desafios dentro de uma certa normalidade civilizatória. Hoje, nos últimos 6 anos, isso escapou. Isso saiu do eixo, né? Há 6, 7, 10 anos atrás, ninguém sequer tinha coragem de poder dizer os absurdos que se professa hoje. Cometer crimes de racismo, misoginia, né? Destruir políticas públicas, a resistência era muito maior, né? Hoje a gente está vivenciando uma pandemia que parece que alguns, particularmente o governo federal, brinca com a existência coletiva das pessoas, fala em cloroquina como se isso fosse, sabe? Depois, né, desfavorece o uso da vacina. Enfim, coisas que eram completamente absurdas de você ouvir há 10 anos atrás. Então, é sinal de que a política, ela perdeu meio que seu eixo civilizatório. Quando isso acontece, penso eu, é preciso que os setores responsáveis, os setores ditos progressistas, democráticos, e particularmente o nosso campo da esquerda democrática, é preciso que a gente aproxime muito mais aquilo que nos faz convergir do que propriamente daquilo que nos faz separar, que nos faz afastar, não é? Porque se a gente não fizer isso, nós pagaremos muito caro e a população vai pagar mais caro ainda. Então, quando eu olho nessa caminhada desses anos mais recentes, eu percebo muitos erros das nossas partes, né? Eu percebo muita coisa que a gente valoriza como se a nossa disputa estivesse dentro do campo e, na verdade, não está. A gente pode disputar aqui ou acolá, tem uma eleição que os partidos não se reconhecem, tal, acham que pode ganhar, vai para a disputa, mas isso está dentro de um limite, que é o limite lá de uma disputa. Não pode impedir uma visão mais ampla. Uma visão que eu chamo de reconstituição civilizatória de um país, de uma nação. E é isso, no meu entender, que está em jogo, não é? Eu tentei, por exemplo, aqui em João Pessoa, eu não era candidato, mas eu estava totalmente fora,
né, apenas buscando articular, tentei articular uma, primeiro uma aliança mais ampla, né, pegando até setores que estivessem um pouco fora, né, desse campo, como o atual prefeito, tentei conversar, né, explanar aí um programa mínimo que pudesse atrair o PSB, atrair o PT, PCdoB, juntou o PDT, juntar aí essa franja da política. É, isso não avançou, depois tentamos fazer com que os que sobraram, né, PT, PSB, né, PCdoB, pudessem se reunir em torno de uma candidatura, também não. E aí me diziam, não, mas se você for candidato é diferente. Se você... Só que eu não passava pela minha cabeça ser candidato por razões óbvias. Não só porque eu acho que o meu papel no âmbito da Paraíba é meio que criar espaço para que lideranças novas possam ir ocupando e reoxigenando a política, né? Mas também toda a perseguição violenta, né, burra, estúpida, que tem sido feita contra mim e contra companheiros que militam no nosso campo aqui na Paraíba. De última hora, na quarta-feira, a convenção era às 4, às 15 horas eu me vi diante da seguinte situação. Ora, ou não tem candidatura nenhuma, e aí a direita, identificada com o bolsonarismo, vai polarizar entre si e vai levar. Ou então eu teria que ir novamente. Né? E eu resolvi ir. Então, de última hora, eu lembro que eu estava me dirigindo lá para a convenção, pequena convenção, até pela Covid mesmo, e a Gleisi Hoffmann, a presidente Gleisi, me mandou uma mensagem: procede que você é candidato? Eu só respondi: procede. É, tem que ser, vou ser candidato, vou entrar nisso. E aí ela disse, não, aí muda de figura e tal. Pois bem, então eu estou aqui novamente candidato, fazendo uma aliança com o PT. Né? O PT teve os seus debates internos, né, calorosos e tal, mas eu acho que tudo vai se normalizar. A direção nacional do PT foi muito firme, muito decidida, e eu acho que a gente precisa fechar as portas para o mal, meu amigo. Não é naquela dicotomia mal e bem, mas nós temos que fechar as portas. Porque qual é a estratégia deles, Haddad? Eles perderam fortemente no Nordeste. O Nordeste se constituiu como uma unidade. Impressionante. Se você pegar do Maranhão à Bahia, você percebe em toda a região uma vitória sua dentro de um mesmo patamar. E essa vitória ela era fruto de uma identidade. Não foi uma vitória como alguns analistas que estão aí pelo Sudeste e tal disseram, não, mas é porque o povo que precisa mais de favor votou no Haddad. Foi exatamente o inverso, porque se a questão fosse quem dependia de favores do poder público, votaria naquele que era colocado como um candidato em potencial, apoiado pelas redes e emissoras de televisão, enfim, apoiado por todo o establishment. Não é? Foi exatamente o inverso, foi um voto de resistência, de reconhecimento, de... É verdade. Ou seja, e essa região, ela está sendo hoje bombardeada, não com políticas públicas, está sendo bombardeada com demagogia, com violência, com essa coisa aí, que é mesmo que o bolsonarismo é a única coisa que ele sabe fazer. Né? E é preciso fechar essas portas. E eu, particularmente, tenho dito, por onde eu passo, às vezes uns não gostam, outros até gostam, que os partidos consequentes têm que observar que o jogo não é entre nós, o jogo é contra nós, é contra o povo brasileiro. E é preciso cerrar fileiras. Nós temos que ter um programa mínimo, e eu encerro essa primeira pergunta com isso, um programa mínimo. O que é que essas forças políticas acham do Brasil e querem para o Brasil em 10, 20, 30 anos? Está aqui. Esses 10 pontos, sei lá, 10, 15, esses pontos aqui exprimem isso? Exprimem. Então, vamos fazer tudo para colocá-los em prática. Né? Quem vai colocar, o nome que vai colocar, é outro debate, porque não cabe sequer agora. O que nós precisamos saber é o seguinte, o que é que nos aproxima? E eu tenho tentado fazer isso, claro, com muita gente aí pelo Brasil afora, mas eu concordo muito com isso. É unir para avançar e derrotar o atraso. Ricardo, você, desde que a crise começou e que
as pessoas mais experientes pressentiam que ela era, tinha uma dimensão institucional até, não era apenas econômica, era política, era institucional, e você pressentia os riscos que isso poderia acarretar para o futuro mesmo do país. Você se manteve muito bem, muito fortemente posicionado e não teve nenhum receio de se insurgir contra práticas, né, que você declaradamente considerava nefastas para o país. Então, você teve um posicionamento difícil ali na conjuntura histórica a que eu me refiro, né, de dizer que não havia base legal para impeachment, que não havia base legal para a prisão do presidente Lula. E, a bem dizer, o próprio presidente Carlos Siqueira, de quem eu me considero amigo, ele promoveu uma inflexão importante do PSB, no sentido do reposicionamento do PSB, sem nenhum tipo de dubiedade no campo progressista. Trabalhou por isso. Eu cheguei a conversar com ele várias vezes sobre o assunto. Ele tinha muito orgulho de estar promovendo esse reposicionamento claro do PSB nesse campo. Como é que está internamente o PSB hoje? Como é que o PSB... porque eu diria que no Centro-Sul as coisas não são tão cristalinas quanto no Nordeste, no Norte. Você tem tensões internas. Aqui mesmo, em São Paulo, teve um aceno estranho assim, do candidato PSB, que depois, eu diria que se posicionou corretamente, né? Até a pedido da direção nacional, não deixando margem para que alguma interpretação maldosa fosse feita. Mas eu queria... Como eu estou preocupado mais com o futuro, né? Como nós todos estamos, como é que está o PSB hoje? Ele está firme? Está bem posicionado no campo progressista, do ponto de vista dos direitos sociais, econômicos, políticos, civis, que é aquilo que é comum a todos nós, né? Uma defesa ampla, não da democracia apenas como direito formal, mas de uma democracia com conteúdo, né? com uma visão econômica também, né? Para que as pessoas possam se emancipar. Como é que você está vendo isso desse ponto de vista? Eu acho que democracia real e concreta, né? A gente foi criado dentro de uma lógica, dentro de uma bandeira de democracia que resume democracia à eleição, né? Até o regime militar fazia algum tipo de eleição, tirava as capitais, tal, depois abriu para os estados, mas na nossa concepção, e eu entendi bem o que você colocou, existe uma democracia, né, de eventos e uma democracia real e concreta, onde os desiguais são tratados de uma forma diferente para que possam atingir um mesmo patamar de acesso, eu vou chamar, à vida. E, a partir disso, as pessoas disputem, né? Porque a disputa também é algo que é normal, é natural do ser humano. Mas, a partir desse patamar básico, ou seja, eu preciso ter um filho de um pescador com a possibilidade de ter um ensino de qualidade, uma educação de qualidade, que lhe permita competir na vida com qualquer um outro. Tudo isso passa, me parece, pela questão do Estado, pela questão pública, né? Com relação ao PSB, eu acho que o presidente Carlos Siqueira, ele teve um papel muito importante no redirecionamento do partido, né, após 2014. Né, 2014, 2015. Quer dizer, o país estava pegando fogo, estava em chamas. Né? Na essência, né, não era todo mundo que percebia o que estava acontecendo, né? A gente não percebia o que estava acontecendo, como é que em 2013 você tinha milhões de pessoas na rua sem ter um líder. Isso é muito esquisito, amigo, isso não existe. Tinha alguma força propulsora que estimulava as pessoas? Eu costumo dizer que a neurociência vai nos dizer isso daqui a algum tempo. Não, é? não existe como 100 mil pessoas ali numa praça sem ter líder.
Aí chega lá um fulano de um MBL, não sei, que ninguém sabia quem era, como se fosse, não era líder de nada. As pessoas estavam sendo estimuladas, me parece, por essas redes que existem na internet. Ali foi um. E aquilo era um teste. Aquilo era um teste para o mundo. Quer dizer, um país de dimensões enormes, como o Brasil, com um certo desenvolvimento econômico, com um grau de desigualdade terrível, né, como nós temos. E era mais ou menos um teste daquilo que já tinha sido feito na Inglaterra, no, nos Estados Unidos, enfim. Então, os partidos também balançaram muito. Eu lembro do isolamento da presidenta Dilma, naqueles meses finais, onde você não via sequer o governo. Estava todo mundo atabalhoado, era um negócio muito, muito esquisito. A base do governo, toda ela já atraindo, né? Você percebia claramente, né? E além, de uma própria paralisia, porque eu dizia, vamos botar esse povo para fora, eles que votem contra, mas eles que levem a pecha. Não pode, depois nós não vamos ter capacidade de construir essa pecha, não. Depois vai, já era. Vamos botar para fora, vamos tentar recompor essa base, enfim. Enfim, essa é a história passada. E Siqueira teve essa condição, após o impeachment, de dar as contas, como se diz a muita gente que não era para estar dentro do partido, né? Saíram, perdemos vários deputados, né? Já foram tarde demais, né? Ele redimensionou o partido. Depois, com a eleição de Bolsonaro, né? Ele também fechou as portas ao partido, aqueles que achavam que iam ficar meio que, sabe, lá e cá, né? Teve a reforma da Previdência, foram punidos, enfim. Ele tem conduzido o partido em busca de fazer com que o partido tenha essa identidade. Mas, como qualquer outro partido, nós temos nossas disputas internas, nós temos nossas referências, que nem sempre são idênticas, e é bom que não sejam, né? Quer dizer, a força de um campo está muito também nas suas diferenças, não só nas suas igualdades, mas está também nas suas diferenças. E ele tem conduzido o partido dessa forma. Nesse período, eu acho que é importante, né? E acho que uma coisa é fundamental: o partido tem que existe um muro aí que tem que ser respeitado. Nós não podemos, em hipótese alguma, permitir que ninguém do partido flerte sequer com esse desastre bolsonarista. Não é só com o Bolsonaro, é com o bolsonarismo, né? O bolsonarismo tá dentro de um monte de gente aí, sabe, que, enfim, que olha para a soberania nacional, joga isso fora a qualquer momento, desde que tenha algum lucro, né? Está dentro da política criminosa em relação às nossas populações tradicionais, está dentro do desrespeito total às políticas públicas construídas, está dentro. Se você observar o Brasil de 2010, o Brasil, sabe, e o Brasil de hoje, nós descemos ao esgoto mais profundo, nós fomos lá para baixo. Nós saímos de uma linha de respeito sendo construída, nós saímos, rapaz. Não, não é brincadeira o que está acontecendo. A política internacional é um desastre, sabe? Uma ação multilateralista que todos conheciam e reconheciam, ela foi substituída por algo mais servil que já se viu, que nem na época dos militares. Aliás, na época dos militares não era assim. Os militares chegaram a contratar usina de energia nuclear, sabe, com a Alemanha, e tirar os Estados Unidos enfim. E o PSB, nós pensamos isso, né, que ele precisa ter bem claro que não se pode flertar com o outro lado, com esse outro lado, né? Porque esse outro lado é a negação da política, a negação da democracia, é a negação de tudo aquilo que a gente sempre lutou. E é preciso unir forças para derrotá-los. Eu acho que muitas vezes a refrega municipal, e nós estamos dentro de uma delas, acarreta naturalmente estremecimentos, né, radicalizações. Isso faz parte do jogo. O que me parece importante é que a gente tenha maturidade para, passado esse momento, a gente olhar um pouco ali para frente, né? A gente olhar para esse país está com fome. Eu nunca vi tanta gente, eu estou aqui em João Pessoa, tanta gente nos semáforos,
As pessoas estão passando fome e não pedem sequer um dinheiro. Pedem, vá ali, compre ali um pacote de fubá, um pacote de macarrão, compre alguma coisa, né? E isso vai piorar no próximo ano, né? Porque você tem uma fase agora de que uma grande parte da nossa economia não vai retomar, né? Pequenos negócios, tal, não vai retomar. Eu aqui mesmo, eu criei, quando era governador, um cartão alimentação, substituindo aquela coisa de dar o leite, dar um, que aí tinha um, sabe, uma série de desvios, que era ruim de você. Um cartão alimentação, né, mais ou menos complementando o Bolsa Família, e repassava, e cadastrava uma rede nos bairros que só podia comprar ali. Aí eu fortalecia o comércio de bairro, o pequeno comércio. Eu não podia comprar nos grandes supermercados, tinha que ser comércio de bairro. E vou fazer isso agora na prefeitura, caso eu tenho a oportunidade de voltar a governar de uma pessoa, porque cada ente da federação tem que dar uma contribuição nisso. Você tem que encarar esse negócio de fome de frente, porque isso é ultrajante, né? E acho que o PSB tem feito um esforço enorme no sentido de aprofundar um programa, de dialogar com determinados pontos programáticos. É através da ideia que as pessoas, que os partidos, que os segmentos vão se unir. Não vão se unir só a partir dos seus interesses mais imediatos. Interesse existe num canto, no outro canto não existe. Mas se a gente formatar um campo de ideias, amigo, aí nós vamos ter algo como a Frente Ampla Uruguai, que está ali desde 73. Chove canivete, os caras estão lá, sabe, respeitando as regras Aliás, internas. acabaram de ganhar De a prefeitura ganhar. de Montevidéu de novo, né? Maravilhosa, é? Muito Maravilhosa. bom. É muito bom. Aliás, o Uruguai tem muito a nos ensinar. O Uruguai tem Verdade. muito a nos ensinar. Então eu Ricardo, penso isso. Oi. deixa eu te perguntar. Nós, em 2018, estávamos juntos aí com o governador no palanque, defendendo o Nordeste, defendendo as políticas públicas. Do nosso tempo de governo, digo do nosso porque o PSB era parte integrante do governo Lula e ajudou. Eu fui colega do Eduardo Campos e maravilhosa pessoa. Mesmo os Ferreira Gomes lá do Ceará estavam no PSB à época. Eu fui muito próximo do Cid, da época que ele era do PSB, e tenho o maior orgulho do trabalho que nós pudemos fazer juntos. Sobretudo pela educação do Nordeste, que hoje é a vitrine do país no exterior, a educação do Nordeste. Incrível, né? Verdade. Aprovamos o Fundeb, ou seja, regamos um pouquinho, e dessa água que foi regada ali, nasceu uma inteligência que estava ali disponível e que o país não sabia aproveitar. Hoje você tem os medalhistas todos do Brasil nas Olimpíadas de Matemática, Língua Portuguesa, os maiores IDEB do país estão no Nordeste. Uma coisa impressionante que aconteceu. E fizemos isso muito em parceria com o PSB também, né? E eu acompanho pelo noticiário essa coisa do governador. Não, e é muito superficial as reportagens sobre o assunto. O que está de fato acontecendo? O que nossa querida Paraíba... O que está acontecendo com ela? Olha só, Haddad, em 2010, aqui na Paraíba, o PT tinha uma aliança com a outra candidatura que fazia parte do leque de alianças do PT, né? Mas eu apoiei a candidatura da Dilma, né? Ou seja, eu não me dava o direito, pelo fato de não ser apoiado aqui, eu negar o apoio a quem eu achava que era fundamental para poder conduzir o país, era melhor que a outra alternativa. Eu não podia colocar um umbigo sobre a cabeça, né? Como se diz, né? A cabeça está acima do umbigo, né? E eu acho que esse período do qual você teve uma participação fundamental, né? Ele foi um período de ampla expansão do acesso à educação e da qualificação da educação que nós temos hoje, né? Mesmo baleada por essa coisa que está aí. Né? Mas o reflexo da melhoria da educação, ela não se dá no momento exato, ela se dá um período depois. É natural que assim seja, que você está movimentando quadros humanos, professores, estudantes, estrutura, né? E aqui na Paraíba mesmo,
a expansão do ensino superior foi muito importante, né? Você olhar para uma cidade como Sumé, lá no Cariri, né? O Cariri paraibano é algo extremamente, assim, é para ser estudado, né? Porque era muito difícil a situação. O Cariri não tinha água, não tinha estrada, não tinha educação e não tinha hospital, né? Meu. Quando sumou, era algo assim, era muito, muito difícil. E há muito pouco tempo, né? Em pouco tempo, nós conseguimos juntar os esforços do governo federal, né, com os esforços do governo estadual. Mas hoje, o Cariri, você olha para o rio, aí passa lá no Rio Paraíba as águas de São Francisco. Para começar, aí eu cheguei com muita semente, com energia solar, com bomba para poder aspirar a água tal, e um hectare por família, que eles já estavam lá, para poder plantar. Né? Chegou a universidade. A cidade de Sumé pega um campus da UFCG, implanta lá, né, e começa a modificar o redor todo. Chegou mais médicos, sabe, que pegou, inclusive, muitos médicos cubanos, tal, com outra cabeça, outra visão, foram para lá. Né? O Estado construiu um hospital enorme lá na cidade de Monteiro. A gente fez todas as estradas imagináveis. A Paraíba talvez seja um dos únicos estados do país que tenha todas as cidades ligadas por asfalto. No Nordeste ninguém tem, então a Paraíba teve, e 54 cidades entraram quando eu estava governando. Né? Ou seja, você tem a presença do Estado, o Estado poder público, ele gera uma transformação muito grande. Né? E a educação tem aí um impacto violentíssimo de importante. Né? E eu percebi tudo isso, percebi lá em Cajazeiras, eu fico olhando as coisas acontecer, sabe? E essa transformação, que era uma coisa que você sentia as pessoas com autoestima muito mais forte. E o PSB, como você disse, fez parte disso. Eduardo, sempre, ao longo de toda a sua trajetória, tinha uma sensibilidade para com isso, para aquilo que representava o próprio presidente Lula, com a sua identidade muito forte, né? Eduardo Campos, assim, conduziu o partido nessa caminhada toda, né? Infelizmente, faz muita falta, porque gente lúcida faz falta, né? Faz muita falta. Mas eu penso que a Paraíba, nós caminhamos até 2018, eu não fui candidato. Você sabe que fiquei mais para poder comandar as eleições, né? Sabe, estava lá dentro do governo para que serviços públicos funcionassem, para que a gente ganhasse eleição no Estado e para que a gente ganhasse as eleições federais. Né? Fiquei dentro do governo. Ao sair, uma semana depois, começou uma perseguição midiática, né? Porque pau para todo lado, mentiras para todo lado. Os caras chegaram ao cúmulo, porra, de dizer que eu tinha ido, que era só para desmoralizar, né? Não tinha crime nenhum disso, que eu ia para o Carnaval do Rio, lá no Sambódromo, que eu ia lá em Búzios. Eu não conheço Búzios, rapaz. Eu não conheço o hospital, o hotel que disseram que tinham pago a minha estadia. Eu nunca fui nesse canto. Eu nunca fui no Carnaval do Rio, nunca fui no Rock in Rio, apesar de gostar muito, mas nunca fui. Ou seja, e o fantástico foi todo isso, né? Como se eu fosse uma pessoa que estava ali para poder me dar bem, para, sabe? Não tem essa história. Aí começou o ataque. O governador que nós elegemos começou a costear o alambrado, como se diz por aqui, né? Como Brizola dizia, está costeando o alambrado. Né? A famosa frase do Brizola. E, ao mesmo tempo, começou a se aproximar, provavelmente com medo do Ministério Público, começou a se aproximar da direita, né? Isolando as pessoas que o tinham levado para lá. Né? Hoje, tem um acordo com o Bolsonaro, claramente isso. Né? Os processos que respondem não avançam, os inquéritos não avançam, está lá. E, ao mesmo tempo, meio que faz uma caça às bruxas dentro do governo. Não é? Agora mesmo, na eleição municipal, se aliou com o candidato do PP, Partido Progressista, né? PP do Agnaldo Ribeiro. Né? Se aliou com o grupo da Várzea,
é um grupo conhecido aqui dentro, que de latifundiários e tal, e, enfim, faz uma perseguição enorme, mas isso é uma demonstração clara do isolamento que está. Está sofrendo. Você persegue, mas não consegue fazer com que as pessoas cumpram as ordens políticas, né? Porque está dentro da cabeça de cada um. É lamentável tudo isso, né? Nossa experiência aqui foi a maior traição que já se viu, mas também tem muita coisa, e aí entra a generosidade humana, né? Tem muita coisa que as pessoas lembram, né? Coisas boas, positivas, pessoas dizem, mas aqui era assim e tal. Eu fui, não, para você ter ideia. Eu estou fazendo pequenas reuniões, porque essa história de Covid não me permite extrapolar. Aí eu fui numa reunião num bairro aqui do Roger. Aí eu cheguei na casa lá de uma senhora, a primeira coisa que ela disse, você não lembra não, mas eu falei quando você era prefeito, isso há 15 anos atrás, né? Que essa rua estava cheia de assalto, era escura porque não tinha posto, realmente não tinha posto, não, uma via expressa, né? Você vê. E você disse, me aguarde, no outro dia chegou aqui os postos. Aí eu não lembrava disso, né? Mas ela não tem nada com isso, né? Um negócio assim... Ingrata, né? Porque depois de tanto tempo lembrar, né? Ou seja, a generosidade do povo é o que, sabe, os caras prendem o presidente Lula e tal, mas lá no interior de Pombal, onde eu era governador, quando eu era governador, a gente fez lá uma padaria elétrica, porque as mulheres, elas vendiam bolo nas feiras e todas elas tinham as mãos, né, os braços, tudo marcado por queimadura, né? E eu vi isso e eu digo, mas não, é porque com aquele fogão pequeno tinha que meter a mão dentro e queimava, né? Todas elas. Eram cerca de 20 mulheres numa associação que tinha na zona rural. Eu disse, eu vou fazer uma padaria para vocês. Construímos uma padaria, fizemos, gastamos umas 150 mil com os fornos e tal. Hoje elas vendem para a rede pública de ensino, vendem nas feiras, vendem para mercadinho, enfim. E uma delas, na inauguração, me disse uma coisa que eu fiquei assim parado. Ela disse, olha, o maior orgulho da minha vida é ver a filha dela, né, ela dizendo, a minha filha, estudando agronomia. Agronomia é um dos cursos mais concorridos que tem, né? Estudando agronomia. E isso, ela dizendo, isso eu devo ao presidente Lula. Ou seja, essa pessoa você pode crucificar, né? Você pode massacrar, que essa pessoa vai ser grata. Essa pessoa está lá porque ela percebeu as coisas, né? E isso existe muito dentro dessa generosidade do povo brasileiro, abalada por esses estímulos à barbárie que estão sendo cometidos há alguns anos. Mas essa coisa é fundamental. É por isso que eu digo que os desvios de alguns, eles só vão até a esquina. Daqui a pouco, sabe, porque é igual o pavão misterioso, eles podem até ser muitos, mas não sabem voar, né? Então, se não sabem voar, vão ficar para trás, né? Eu penso isso. E, Ricardo, para João Pessoa, você vai ter, a partir de 1º de janeiro, muitos desafios inéditos, né? Porque é uma situação inédita. Um governo que não atuou na pandemia, um governo que não fosse o Congresso Nacional, sobretudo a oposição, eu não sei em que situação estaria hoje o povo. Já é grave a situação do jeito que está. E nós temos aí, para citar alguns exemplos, o problema sanitário persistirá em alguma medida, quer dizer, não pode baixar a guarda enquanto não existir vacina. Isso se o governo deixar a vacina entrar, porque a gente não sabe o que eles vão fazer. Segundo ponto, a educação está às cegas. A última declaração do ministro da Educação é que o assunto não é com ele. Ele diz claramente, numa entrevista aqui para o jornal Estado de São Paulo, que isso não é um assunto que o MEC vai se envolver. Nem com a inclusão digital, imagina você, nem com a inclusão digital, e nem com a questão dos protocolos para garantir, em algum ponto aí no futuro, uma volta às aulas com segurança. Né? Lembrando que os pais não podem nem ouvir falar disso, porque não querem expor seus filhos a uma situação de risco. Né? Até porque eles não estão informados sobre quais são, de fato, esses riscos. E filho é a coisa mais... Claro. Cara que a gente tem na vida, como é que você vai arriscar a vida do teu filho? Até esses malucos que arriscam a própria vida, quando cuidam dos filhos, pensam duas vezes.
né? Os mais ousados aí cuidam dos filhos, porque filho é filho, não dá para fazer política ideológica quando o filho tá envolvido. Então, eu queria que você tem uma longa trajetória, né? Você foi vereador, foi deputado, antes foi prefeito, quer dizer, você passou pelos escalões todos, foi bem avaliado por onde passou. Aliás, ontem eu estava conversando com a Gisele Citadino, que falou o Ricardo Coutinho é um dos maiores gestores desse país. E eu, porque eu estava dizendo que ia fazer essa entrevista com você hoje, e ela te manda um abraço dizendo isso. Ah, que bom. Mas, assim, com toda a tua experiência, o que, que você acha que vai ser... Você está com um receio da economia o ano que vem, porque você está vendo que o governo está inerte. Né? Então, como é que começa a tua rotina dia 1º de janeiro? Haddad, eu confesso a você que essa não é uma pergunta fácil de responder. Né? Eu acho que o governo ele não está apenas inerte. A dita solução, o remédio que tem para a economia é o mais inadequado possível. Jamais dará certo. O Brasil não está nisso, não é somente pela pandemia, não. A coisa já vinha ladeira abaixo, sem capacidade de gerar empregos, de retomar um patamar mínimo de nacionalização da economia, porque se você não tiver isso, você vai ser apenas comprador. Exporta aqui commodity, compra tudo que é feito lá fora. Né? Ou seja, essa política do governo ela não serve ao povo brasileiro. Não tem como, eles não têm como maquiar isso e nem querem maquiar. Paulo Guedes não quer maquiar nada. Paulo Guedes quer, como ele disse pessoalmente, quer botar bomba, granada no bolso dos outros, quer implodir tudo, quer... É assim que as coisas são. E o agravamento disso tudo para as próximas gerações é esse impacto na educação. Né? Esse impacto é muito violento. Eu lembro, se você pegar a Paraíba, esse dado eu tenho, em 2010, a rede pública estadual do ensino conseguiu colocar na universidade pública, através do Enem, 370 estudantes, apenas 370. Em 2018, colocou 3.800. Nós fizemos... 10 vezes. Um negócio e muito rápido. Né? A gente implantou o ensino integral, cobrimos 32%. Você tem ideia, Pernambuco era o primeiro no país em percentual, segundo Paraíba, sendo que Pernambuco começou lá em 2007 com Eduardo, e eu só pude começar em 2015, porque em 2014 era eleição. E no Brasil você não pode implantar política nenhuma. É como se acabasse ali por conta das eleições. Né? Então, em 3 anos, a gente conseguiu, 4 anos, conseguiu chegar a 32% da rede do ensino médio, né? Com uma motivação diferenciada, com transversalidade de disciplinas e tal. A gente, mais do que 10 vezes, foi ampliado isso. Agora, você tem uma baixa que ninguém sabe onde vai dar. Né? O fosso entre a qualidade de uma rede privada e uma rede pública, ela aprofundou cada vez mais. Quando você pega uma prefeitura de João Pessoa ou o próprio governo do estado, com aulas online, estava cobrindo 20% da rede. Ou seja, além da disparidade entre uma rede particular e uma rede pública, você vai ter ainda agora a disparidade dentro da rede. A disparidade aqui, né, dentro da rede pública. Ou seja, porque alguns têm o smartphone, alguns têm o computador e a grande maioria não tem. Além da própria dificuldade de você assistir uma aula quando você não tem traquejo com aquilo, né? Ou seja, os professores abandonados, os professores não tiveram nenhuma qualificação para isso, não chamaram para poder construir. E isso foi. E na parte da saúde, o crime do governo federal foi maior ainda. Os caras trabalharam contra, os caras trabalharam a favor da pandemia. É claro, isso é um crime contra a humanidade. Não dá para até tergiversar com isso. Esse povo tem que ser acusado formalmente. Né? Não tem como você estar dizendo, ah, não use máscara, não. A maior autoridade do país dizer que não se usa máscara. O que é que há, amigo? Né? Para uma população que olha assim e diz, olha, se esse homem está dizendo que não, por que é que eu vou usar aqui?
eu que preciso comer, eu que preciso trabalhar, eu preciso sustentar a família. Ele está dizendo que não precisa. Ou então, toma cloroquina, toma cloroquina, toma... Isso é um abuso, um assinte, uma falta de respeito. E observe o que é pior. Durante toda a pandemia, e aí os estados falharam, as prefeituras falharam, você não teve, né, nenhuma grande expressão da atenção primária à saúde. Correram para leitos de hospitais, né, e para respiradores, tal, equipamentos. É claro que leito e respirador é fundamental. Na Paraíba não foi preciso muito, porque nós tínhamos instalado muitos leitos. Nós saímos de 78 leitos de UTI para 281 sem pandemia. Então, é um aumento muito, muito grande e sem habilitação do governo federal, tudo com recurso próprio, né? Só que se esqueceram de quebrar, de uma política para quebrar a transmissão. Você não combate pandemia dizendo, olha, adoeço e vem aqui para o leito. Você combate pandemia dizendo, aonde é que tem alguém infectado ali, chega, isola, trata, cuida, isola quem teve contato, trata e cuida. Ou seja, nós não tivemos isso. Nós tivemos notificação por celular, nós tivemos o fechamento das instituições todas de assistência social, os CREIs, os CREAs, os CRAIs, tudo fechou. No momento que mais era necessário a abertura, fechou por conta da pandemia. Algo assim, que eu olhava e dizia, esse povo está maluco, né? Esse povo está maluco. E você não teve... O Nicoleles, o Miguel Nicoleles, que coordenou aqui, coordena um grupo de auxílio aos governadores, que é uma grande expressão científica, né, do Brasil, ele estava propondo as brigadas móveis, né? Se eu tenho um surto ali, eu tenho que ter um médico disponível, eu tenho que ter um enfermeiro e um agente para poder chegar junto, identificar, separar, cuidar, né? Nós não tivemos ninguém fazendo isso. Eu estava dizendo, gente, se eu tivesse a responsabilidade de ser governador ou prefeito, eu ia atrás, se não tem médico, não, nenhum problema. Quem é que se formou ali na Escola Latino-Americana de Medicina? São excelentes, né? São hegemônicos, bem formados. Tem 15 mil aqui no Brasil. Tem muita gente que era do Mais Médicos e quando foi extinto por Mandetta, quando foi extinto por Bolsonaro, Mais Médicos, né? Estão aí sem poder trabalhar. Se alguém viesse me dizer que eu não poderia contratar como médico, eu contratava como assessor técnico, mas contratava. E botava para trabalhar. E botava para efetivamente atender as comunidades, nas comunidades. Ou seja, nós estamos passando por um suplício desse sem ter uma política pública de enfrentamento e com um ministro da Saúde que agora foi efetivado, mas que, convenhamos, não entende nada disso. Não entende nada. O ministro da Educação que sabe que é outra coisa. Ou seja, quem pensa isso é Bolsonaro? Porque se for, nosso sofrimento vai ser muito maior do que esse que a gente passou até agora. O engraçado, Ricardo, é que você pega no meio ambiente, tem um cara que é contra o meio ambiente. Nos direitos humanos, é um cara, uma pessoa contra os direitos humanos. E assim vai. Nas relações exteriores, é uma pessoa que é contra as relações exteriores. É uma pessoa que tem a ideia fixa de subserviência com os americanos. E é isso, a política externa brasileira... Estratégia de destruir política pública. Observe, é toda a política da destruição. Esse povo não está fazendo isso simplesmente porque é doidinho, não. Estão fazendo isso porque existe, primeiro, um diversionismo, segundo, uma necessidade da população se preocupar com coisas que antes não se preocupavam, porque já o patamar era outro, né? O patamar, há 10 anos atrás, era como ampliar a universidade. Agora é como salvar a universidade. Né? É outra história, enfim. E, ao mesmo tempo, no meio disso tudo, eles estão passando a tal da boiada, né? Essa, infelizmente, é isso que nós estamos presenciando. E é por isso que, voltando àquela conversa inicial, é por isso que a ponta de lança da sociedade, que seriam, teoricamente, os partidos, né? Porque eles teriam a obrigação de pensar, de refletir, é por isso que os partidos que se contrapõem a isso precisam ver que isso não tem como continuar. E que o mais importante é a gente sair dessa situação que o Brasil se encontra
E se a gente vai discutir, vai divergir, vamos divergir lá na frente, mas nesse momento não dá. Nesse momento nós temos que convergir. Né? Eu penso dessa forma. Eu vou te fazer uma pergunta que é uma preocupação que deixou de ser de especialista em ciência política. Passou a ser uma preocupação do cidadão comum, minimamente informado com o que está acontecendo no mundo. Eu tenho conversado com colegas meus que dão aula nos Estados Unidos. Né? Muito, felizmente, tem muito brasileiro que hoje tem projeção internacional, dão aula nas melhores universidades do Canadá, Estados Unidos e Europa também. E eu, obviamente, que tenho trocado informações com eles em função da campanha eleitoral americana, que está na reta final. Nós temos um pouco mais de 30 dias para a eleição americana. E é uma eleição muito incomum, porque a impressão que me dá é que nunca a eleição americana teve tanta repercussão nos outros países, e sobretudo no Brasil, quanto essa. Eu sempre acompanhei a eleição americana, até por dever de ofício, né? Sou professor de ciência política. Eu nunca vi uma eleição num país, por mais importante que fosse, ter tanta repercussão nos outros países. Né? Ou seja, porque a democracia americana tinha um grau de estabilidade muito grande. Né? Para o bem e para o mal. Para o mal também, verdade. Viu? Porque a política externa americana, ela custa mudar e ela precisa mudar. Muito bem, dito isso, esses meus colegas têm dito, olha, o Biden é favorito, mas nós não sabemos o jogo sujo que o Trump pode aprontar nesses 30 dias. É uma pessoa capaz de tudo. Não é uma pessoa que está brincando com... Não, ele não está brincando democracia. Para ele, é uma palavra vazia isso. Tanto é que ele fala que não sabe se vai sair da Casa Branca, se perder, não sabe se vai fazer transição. Ou seja, uma pessoa que brinca com conceitos de... A democracia americana tem mais de 200 anos. Né? Aqui, o Bolsonaro brinca com a democracia semanalmente. Desde que assumiu. A instrumentalização das instituições, polícia, judiciário, é cada vez mais flagrante. Então, nós temos aí, coincide sempre a eleição americana com a eleição municipal brasileira. Né? Cada 4 anos coincide. Né? Eu, em 2016, estava muito preocupado com duas coisas. Com a ascensão da extrema-direita no Brasil. E eu não estou dizendo isso da boca para fora, não, porque eu dei entrevista sobre isso. Claro. Falando claramente o que eu achava. Falava, olha, tem dois problemas. Uma possível vitória do Trump e a ascensão da extrema-direita no Brasil. São fatos com os quais nós vamos ter que saber lidar para proteger a nossa sociedade. Está acontecendo. Nós estamos aí há 45 dias da eleição do Brasil, né? Que nós postergamos alguns dias. 15 de novembro teremos eleição. Pouco antes disso teremos eleição nos Estados Unidos. E esse clima antidemocrático sobre qual é o jogo que está sendo jogado? Quais as regras? É fake news? O que vai rolar? Então, você que está no centro aí das atenções a partir do lançamento da sua candidatura, corajosa, inclusive, né? Porque é um gesto a favor do país e da democracia que não é todo mundo que está disposto a fazer. Então, eu queria que você, que a gente está concluindo a nossa conversa, fizesse uma reflexão sobre essa questão democrática no Brasil e no mundo. Como você vê isso? Você vê como um político experimentado como você, como é? Você vê com apreensão? Você acha que é um jogo que nós vamos ganhar ao fim e ao cabo? Quais os riscos que estão envolvidos na sua percepção? Eu acho, Haddad, que é um jogo muito difícil. Eu no início da pandemia, eu estava lendo muita gente aí que sabe mais que eu, tal, muita filósofos, tal, dizendo que a pandemia traria uma nova
era de paz, de preocupação com o comum, voltar a olhar para o local e tal. Eu nunca achei que fosse bem isso, não, né? Porque toda a história da humanidade, os impérios, ou quem detém um poder concentrado, nunca abriu mão assim. Nunca abriu. Para poder perder um pouco de poder, tem guerra. O que, que abriria mão por conta de uma pandemia? Ao contrário, uma pandemia pegaria uma população, né, trucidada, né, esgotada, mais próxima da barbárie do que propriamente de alguma coisa iluminante, iluminista. Né? Então, os Estados Unidos, no meio disso tudo, tem uma pandemia, é o centro da pandemia. A maior potência do mundo tem um papel desse que os Estados Unidos tiveram. Você imagina o que é isso? Quer dizer, para a própria imagem dos Estados Unidos, para a autoestima do seu povo, o que representa um patamar de civilização muito baixo. Os caras têm a indústria bélica, têm a concentração do rentismo no mundo, é o controle do rentismo, e ao mesmo tempo não consegue cuidar das pessoas, não conseguiu produzir respiradores, não tinha nenhuma política de atenção primária à saúde, não tinha nada. Os caras, foi horrível isso, né? E um presidente desequilibrado, um cara que estava jogando também contra, e ao mesmo tempo precisando de um tensionamento no mundo para poder se manter. Tensionamento com quem? Com a China. Então, essa coisa, né, eu estou chamando pós-pandemia, mas é para frente, né? Essa pandemia, eu penso, vai durar bastante ainda. Então, essa coisa para frente de polarização, de tensão entre Estados Unidos, né, uma parte da União Europeia, tal, se a China não conseguir amolecer, e esse novo bloco de China e Rússia, nós vamos ter aí uma polarização de difícil conteúdo, principalmente se o Trump consegue, sabotar e passar por cima de todo mundo e consegue se reeleger. O mundo vai ter um estremecimento, um retrocesso muito grande, né? E isso vai ter reflexo aqui no Brasil, naturalmente, né? Então, essa situação, ela é muito, assim, eu acho, delicada, né? Ao mesmo tempo, os países que estão no centro dessa guerra híbrida, como é o caso do Brasil, eu acho que é a grande experiência deles. Eles estão testando tudo em nós, Adalto. Eles testaram desde aquela história do mensalão, sabe? Desde a teoria do domínio de fato, ou seja, os caras tentaram lá em 2006 uma fragilização, depois foram formando quadros como esse Moro, quadros para eles, né? Depois chegaram com essa história da Petrobras, sabe, da Lava Jato, e eles foram constituindo algo que era a negação de um Estado organizado, um Estado de direito, né? O judiciário pulou para um lado, quer dizer, uma operação se tornou mais importante do que o senso de um judiciário como um todo, o Ministério Público passou a aspirar poder, né, além da sua condição de Ministério Público, né? Ou seja, os fins justificavam os meios e foram avançando com isso, né? E, ao mesmo tempo, uma mídia de um país periférico como o Brasil, grande, porém periférico, uma mídia que se comporta como o quinto mundo, uma mídia que não tem controle nenhum, uma mídia que pode se acordar entre si, pode não. Hoje vamos assim destroçar, destruir tal pessoa, e começa a destruição, e não querem saber disso. Eu, como não tenho muito estômago, né, e se eu não botar para fora, eu termino tendo um troço, então eu abro bateria. Né? Hoje mesmo teve um debate aqui, eu disse, vou não, porque é que eu vou dar ibope, sabe, a um sistema que mente todos os dias, que me persegue todos os dias? Eu vou nada, não quero saber de vocês não, rapaz. E fiz uma live aqui para... Ou seja... Se contrapor. E é uma coisa aberta isso. Eu estou sofrendo isso faz um ano. Né? Antes tinha a história da crítica dentro do jogo e também porque eles não gostam de mim, tem razão, porque eu diminuí recursos, priorizava outras coisas e pronto. Né? Tinha um sistema aqui na Paraíba que a obrigação de pagar o 13º era do Estado. O
Então, todo final de ano, o cara chegava com a conta para o Estado repassar lá o dinheiro. E quando vieram falar comigo, dizendo, está aqui o DSTC, eu digo, mas que DSTC? O nosso já está aqui, nós vamos pagar dia tal, está tudo em ordem. Disse, não, mas é porque aqui temos um acordo. Eu digo, não, meu, comigo não tem esse acordo, não. Eu nunca tive esse acordo. Por que eu vou pagar DSTC de uma empresa? Né? Então, você tem a resposta disso, é um massacre. Mas é um massacre que vale tudo. Todas as mentiras valem para tentar te destruir. E eu enfrento isso dizendo o que é que eles fazem. Ou seja, se querem guerra, vão para a planície, né? Porque no Planalto fica ruim para mim. Eu sou pequenininho, né? Então, vamos para a planície. Porque, né? E isso tem alterado a relação toda dentro do nosso país. Ou seja, o Ministério Público tem que voltar a fazer o seu papel de Ministério Público. Não pode ter justiceiro, não pode ter gente que acha que vai... Os caras aqui disseram, não, o governo de Ricardo pegou 134 milhões da saúde. Aí ontem, eu e a Amanda, nós fomos... Ela é contadora, ela começou a fazer as contas. Rapaz, é um absurdo. É uma irresponsabilidade. Né? Os caras mentem assim, não tem essa história. Como é que pode? Era como se você pegasse 8 anos, 2 anos, sem pagar nada. Ou seja, todo o dinheiro... É uma maluquice, rapaz. É uma falta de respeito enorme para influenciar o quê? A política. Essa é a questão. Influenciar a política. Isso precisa ser domesticado, civilizado. Porque se o Brasil não conseguir fazer isso, nós não vamos voltar para esse trilho aí de uma regra democrática minimamente consolidada, como era antigamente. Como era antigamente, não. Como era há poucos anos atrás. Na verdade, antigamente. Né? Como era há poucos anos atrás. Então, esse mundo em ebulição que pega o Brasil fragilizado com um governo dessa qualidade que nós temos, né? E com uma esquerda, ou melhor, mais do que a esquerda, setores progressistas ou ditos democráticos, sem se reconhecerem, sem reconhecer o seu papel e sua responsabilidade dentro disso, é um desafio enorme, né? É um desafio muito grande. Eu penso que no dia primeiro eu tenho que pegar... essa uma prefeitura, né, e dizer o seguinte, rapaz, vamos dialogar com esse lado social que foi esturricado, foi destroçado. Vamos dialogar com isso. Eu vou botar esse cartão alimentação, vou circular alguns milhões de reais essa economia de base. Eu tenho que pegar um hospital que tem aqui, eu mesmo ir para dentro, né, dizer, olha, isso aqui tem que respeitar as pessoas. Todo mundo jogado no chão. É uma loucura, amigo. Você vê aquilo, isso não é para a gente. Isso não é nem para animal, imagina para a gente. Né? E tomar uma série de iniciativas que recoloque o município num patamar de civilidade e depois começar a refazer pequenos negócios, estimular empresários, fazer uma espécie de fórum para daqui a 20 anos, né? Quer dizer, começar a olhar para frente, né? Nós perdemos essa capacidade, olhar para frente, né? Juntar as pontas diferentes, né? Eu fazia muito isso, sabe? Tem aqui uma turma que não gosta, ah, tá aqui, não, mas venha para cá, vamos aqui para perto, vamos aqui conversar sobre isso, vamos... Enfim, e as coisas foram caminhando no estado, que não é rico como a Paraíba, como caminharam lá atrás, numa prefeitura como a de João Pessoa. Né? Então, o que eu penso é isso. O futuro governo, o próximo governo, ele tem que ser um catalisador das partes que estão completamente soltas, distantes entre si. É chamar, aproximar e poder resgatar isso em tempos difíceis, com queda provavelmente de receita, por conta da atividade econômica, né? Mas, ao mesmo tempo, a cidade tem uma boa base, do ponto de vista de assistência social, do ponto de vista de uma boa estrutura. Não funciona. Então, é voltar a funcionar, né? E ampliá-la onde der. Mas o fundamental é se preocupar com as pessoas. As pessoas estão muito abandonadas. No Brasil todo, de São Paulo até Manaus, estão muito abandonadas. Né? Estão carecendo de voltar a acreditar nessa coisa chamada democracia, nessa coisa chamada política. Eu acho que pessoas como a gente, você muito mais que eu, e, enfim, e outras pessoas que têm uma projeção nacional, têm que ter essa responsabilidade de recolocar as coisas mais importantes no centro do pensamento do nosso povo. E para você ver, né, Ricardo, tem família aí que desviou milhões de reais
com conta comprovada, dinheiro vivo, compra de imóvel, lavagem de dinheiro, e não acontece absolutamente nada. E quando você pergunta isso para alguém, aí ele fala, mas não é ele, são os filhos. Mas se fosse meu filho... E o interessante, amigo, né, é que aqui eu, todos os dias, estou fazendo aqui de novo, eu pergunto, me mostre uma prova, porque eu só tenho uma conta de banco, eu não tenho outra conta. Tudo que eu pude ter na minha vida está dentro do meu imposto, ou seja, eu sou daqueles caras que... Sabe, Caxias demais, né? Caxias, é, porque eu mesmo me cobro, então eu sempre me cobrando, eu não tenho um depósito danado dessa conta que não tem nada, mas os caras... Né? Dizem tudo o seguinte, não, alguma, tudo é dele, eu sou mentor intelectual, imagina, ou seja, eles ressuscitaram a coisa da teoria do domínio de fato, passaram para ser mentor intelectual, ou seja, mentor intelectual, então vale tudo, né? Tudo o que quiser o cara bota na tua conta, isso não dá certo, ou seja, o Brasil tem uma lei de abuso de autoridade, né? E as calúnias que eu estou só aguardando, porque eu espero pelo menos pagar as contas de campanha com os devidos processos legais, as calúnias, né? Que é um crime previsto no Código Penal, e ao mesmo tempo tomar as providências futuras. Tudo tem seu tempo. Eu costumo dizer o seguinte, Haddad, o meu tempo, se o tempo fosse meu, tudo bem, estava te provando, né? Ou dizendo que eles não tinham como provar nada. Agora, o tempo não é meu, o tempo é da justiça. Esse tempo é lá na frente. Quando chegar, eu sei que vou provar tudo aquilo, né? Eu sei que vou. Acontece que eles trabalham com a destruição perante a opinião pública. Foi isso que sempre tentaram e vão continuar a fazer. Essa onda aí, você vai ver, vai até 2022. Depois ela já está muito desgastada, né? Mas eles vão tentar. E esse sopro aí que a Lava Jato tentou dar, agora recentemente, invadindo o escritório de delegado, de advogado, enfim, sabe, fazendo uma... Todo dia era uma operação. Esse sopro aí é para tentar estabelecer até 2022. Porque ele sabe que esse discurso está caindo por terra. Né? Não dá para o cara dizer, olha, tem um triplex ali, esse ali que pertence. Tem uma empresa em São Paulo que pertence a Ricardo. Eu digo, eu não sei nem onde é esse troço. Nunca fui nesse negócio, não tenho nada a ver com isso. Mas o que importa é o que eles dizem. Daqui a 10 anos vai provar que não é, mas daqui a 10 anos já era. É por isso que eu tenho que ganhar essas eleições agora, é por isso que nós temos que ganhar as eleições de 2022 para extirpar esse tipo de gente do convívio, sabe, antidemocrático que eles criaram. Não é possível isso, né? E eu espero que você possa continuar nessa caminhada, pezinho no chão, né, mais do que nunca, e ao mesmo tempo convergindo, né? Né? Claro, fazendo com que construindo. Construindo. Eu conversei nessa segunda-feira com o ex-prefeito João Pessoa, ex-governador da Paraíba, um político com uma longa trajetória de serviços prestados à Paraíba e ao Brasil, quero dizer, Ricardo Coutinho, que me deu a honra dessa entrevista. Na segunda-feira da semana que vem, nós vamos estar com um novo convidado, batendo um papo sobre o Brasil e o mundo. Ricardo, tudo de bom, grande caminhada para ti, tamo junto, fica com Deus. Valeu demais, forte abraço, saúde e vida longa. Para nós todos, obrigado. Para nós, obrigado.